about it when I see you again. When I see you again. Trocadalho. Confira esse unboxing incrível com itens sensacionais, gastando apenas R$16, usando cupons da Omelette Box. Se você viu o meu vídeo anterior explicando como conseguir o Omelette Box de graça, você vai saber que eu consegui comprar uns itens maravilhosos, só indicando pessoas aqui no grupo da Omelette. Vamos aqui ao unboxing? Vamos aqui abrir a caixa, que legal. Aqui. Tô abrindo aqui, ó. Sempre vem aqui vento. Pego. Ó, o primeiro item que eu comprei... que eu usei o cupom, foi esse Homem-Aranha aqui. Que é um Funko. Eu nunca tive um Funko, agora eu vou ter dois Funkos. Que maneiro. Mas é daqueles que mexe a cabeça, sabe? Vamos aqui ao segundo item. Agora sim, um Funko, a Capitã Phasma. Ele é o Funko da série original. Nunca sei, Funko é o meu primeiro que eu compro. Tem a galera que não gosta de abrir as caixas de Funko, né? Mas eu sou um ser o rei das caixas, tenho que abrir. Porque qual a graça da vida de estar tudo dentro de uma caixa? Já morre e vai pro caixão, né? E eu não sabia que o Funko também... balançava a cabeça. Eu pensava que Funko ficava com a cabeça pura. Mas tá aqui mais um item. E vamos aqui ao grande item. Eu vou até tirar essa caixa daqui, ó. É o grande item que eu comprei. Tudo isso por R$16 porque eu usei os itens. Que é esse item aqui da Rey, do Star Wars. Da Iron Studios. Se escala 1 pra 10, que é um baita de um item. E vamos aqui abrir ela. Ó, que legal, tudo bem embalado. Deixa aqui a Rey em pé. Mas sei que ela vem com sabre luz, com cajado. Tem uma tampinha aqui de plástico. Caramba, tem que ficar tirando aqui negócio. Vamos pegar aqui estilete, um instante. Pronto. Tem que dar uma estiletadinha aqui no isopor. Pronto. Conseguimos aqui abrir a caixa, assim, espera, abrimos. Aí vemos aqui, ó, vou abrir com bem cuidado. Temos um plástico Quarry, ó, cheio de bombril aqui pra tirar a Rey. Ela tem aqui forraja, plástico. E eu acabei de destruir minha Rey. Torci aqui super bom de cola. Nossa, tô mó triste agora. Tem um encaixe aqui do braço. E tem... nossa. Temos um braço. Outro braço. Vou pausar aqui. 2000 anos depois. Depois de muita dor e sofrimento. E dor no coração. E Super Bonder. Eu consegui colar aqui a Rey de volta. Ou seja, tinha dividido em pernas, as duas pernas tinham sido descoladas e o tronco aqui, que não são desmontáveis. As únicas coisas que são desmontáveis é o braço aqui, ó, que você consegue encaixar aqui e aqui. Beleza. Ou você encaixa a sabre de luz, ok?
Mesma coisa, encaixou aqui. Pronto, encaixou. Uma coisa que eu tô vendo aqui que a Ray é difícil, ela tem um buraco aqui na parte de baixo do pé, porque ela não fica equilibrada direito. Nossa, meu coração tá dando até agora, dessa queda no chão aqui. Ela não fica em pé direito, ó. Mas eu acho que ela tem alguma coisa pra encaixar aqui que eu não tô vendo. Vou deixar deitada aqui, né, porque vocês já viram o acidente que aconteceu. Mas, ó, eu não tô vendo nada aqui de diferente pra... pra ter essa base daqui. Dentro da caixa não tem. A caixa, na verdade, não vem nada de manual, não tudo mais, é só um isopor. Se for desequilibrado desse jeito, nem adianta colocar ela aqui exposta, porque você viu que vai cair e vai quebrar. E só. Nossa, depois de muito susto, o que vocês acharam? Foi o pior desastre que já aconteceu aqui no canal de acidente? Já virou algo pior? Eu tô em choque aqui. Mas esse foi o que eu consegui com essa grana, pelo menos se eu tivesse gastado, sei lá, esse daqui no site era 280, 230 na promoção. Se eu tivesse gastado 230 reais e ter caído no chão perdido, eu ia me matar aqui de raiva, nossa, mas... Como eu gastei 16 nos anos de cupons, nossa, tô em choque. Para tudo aqui, que eu dei uma olhada aqui no YouTube e eu comecei a descobrir que aqui atrás, ó, eu não tinha reparado direito aqui a caixa. Mas atrás tem um quadradinho, por isso que eu tava achando aqui a caixa pesada e não sabia dizer o porquê. Ele tem uma base escondida, agora sim a Ray vai ficar em pé. Assim eu espero, ó. Nossa, mas isso é mó engenharia. E sem essa base aqui, caralho, essa base é muito pesada. Por isso que tava um quilo de coisa aqui. Eles têm uma base pra poder guardar aqui, ó. Ó, tem aqui Star Wars, Disney. Nossa, eu inverteu toda a minha escala aqui. Nossa, mas que susto, que base pesada. Agora sim, ó. Eu tava até que... Agora sim. A Ray tá de pé, tá viva, tá inteira. Mais um final feliz. Nossa, eu tava aqui nervoso. Caraca, que bom, minha Ray tá inteira, tudo mais. É isso aí mesmo. Gostou do vídeo, tomou um susto. Você já sabe o que que é, né? Agora se... Assine as redes sociais, tudo mais. Que... Vocês vão descobrir. Nossa, mas acho que tá inteira sim. Obrigado, valeu, valeu, fui. Nossa, que cagada. Então vamos lá, o primeiro do trocadilho, hein? Eu quero rir! Papo fazer reto vai ser dado agora pra vocês! Se inscreve aqui no canal do... Trocadilho pra quê? Aí, galera, se inscreve lá no canal desse arrombado baixinho aqui, ó. Trocadilho o nome dele. Ótimo, montar, ótimo. Tudo bem, hein? Talentoso de humorista esse cara. Gostei. Trocadilho. Ai, que vermelho.